Fala galera, canal 40 trazendo mais um vídeo para vocês e hoje é o tão esperado vídeo sobre a captura rápida, beleza ou fast catch ou simplesmente um bug. É um, eu costumo dizer que é um bug mesmo porque é uma coisa muito antiga, é um método muito antigo, só que muito utilizado principalmente para quem gosta de dinâmica, tá? Porque ele simplesmente pula a animação, então você não perde aquele tempo e já pode ir para o próximo Pokémon, beleza? Então, basicamente é isso aqui, ó. Vocês estão vendo a tela aí do lado. Eu vou mostrar. Oh, agora é hora de trabalhar, garotinho! Vambora, Rayorne, deve ser Shine, por isso. Calma, garotinho, calma. Eu já fiz esse vídeo, tá bom? Tem ele no canal, é lá bem antigo. Tinha, eu tava olhando agora, tinha menos de 3 mil inscritos no canal. Então, para você ver quanto tempo faz esse bugzinho, tá? Então, basicamente é o seguinte que vocês estão vendo aí. Entrou no Pokémon, jogou a Pokébola, clicou, saiu, próximo. Sempre assim. Se você olhar ele ali na bag, tá ali ele, tá vendo? Então, agora vou ensinar como é que faz de todas as maneiras. Se você já conhece, mesmo assim assiste esse vídeo até o final, porque eu vou explicar de todas as possíveis maneiras que tem aqui para fazer. E se você conhece alguma maneira, vendo o vídeo até o final, que eu não fiz aqui, deixa nos comentários também. Às vezes pode ter um novo bug que a gente ainda não sabe, e aí você acrescenta aqui para nós nos comentários para a gente trazer nos próximos vídeos. Beleza? Vamos! É muito simples, ó. vou até ligar um incenso aqui para dar um, um spawn melhor. Ó, isso aqui já vai vir hein? Uh, quase! Se liga! Você pode ser tanto canhoto quanto destro, você pode ter I iOS, que é o meu caso o iPhone, você pode ter Android, você pode ter o que você quiser, tá bom? Qualquer celular. Tem como fazer esse método e qualquer pessoa consegue. Não requer muita habilidade. Um pouquinho de prática e você vai conseguir, beleza? Se você não tiver conseguindo é porque você está fazendo alguma coisa errada. Então presta bastante atenção. O Pokémon está aqui. Normalmente você pega, joga a bolinha e pronto, né? Aí o que, que vai acontecer? Vai esperar aquela animação. Se ele for capturar, ele vai girar uma, uma vez, vai girar duas vezes, vai girar três vezes e aí vai dar um... Tchic. E aí você vai poder avaliar o Pokémon. É muito demorado esse tempo e é essa animação que você vai pular. Então, eu, no meu caso que eu sou destro, eu vou segurar o celular com a esquerda e vou pegar o dedão. Você vai utilizar dois dedos. Eu vou pegar o dedão da mão esquerda e vou arrastar a frutinha aqui. está vendo essa frutinha aqui de baixo? Normalmente você clica para dar alguma fruta, né? Você pode dar qualquer fruta e aí você clica nesse ícone. Neste caso, você não vai clicar, você vai arrastar. Tá vendo ali ó? Que ele se desloca? O mínimo que você arrastar já tá perfeito. O mínimo. Tem gente que acaba só clicando nele. Só que quando você clica, pode ser que o touch não reconheça e aí vai te atrapalhar no final. Então arrasta um pouquinho que é um pouquinho mais prático e mais garantido, beleza? Arrastou um pouquinho, não solta. Arrastou, segura. Agora com o próximo dedo, você vem aqui e joga a Pokébolinha, tá? Jogou a bola e errou. Ótimo garantido Ó, aqui já tem até uma dica, até importante que ele errou. Como eu errei a bola, eu não soltei o dedo ainda. Você não solta, tá bom? Se ele rebater, não solta. Aqui, se você observar, ao clicar, eu tô vendo ali que o círculo tá muito laranjinha, tá vendo? Então tá difícil de capturar. Quanto mais clarinho, melhor, tá? Então eu vou soltar tudo, vou trocar a bola... Vou até optar por dar uma frutinha aqui. Você pode dar fruta, trocar a bola ou não fazer nada. Você pode fazer o que você quiser. Como uma captura normal, tá bom? Depois que você decidiu tudo, agora você volta pro método. Arrasta a frutinha, joga a bola. Espera ele, joguei a bola, tira o dedo, clica em qualquer lugar na tela e sai. Acabou. Pronto. Agora você, se você quiser verificar, o que aconteceu com ele, ele vai estar tá ali, tá bom? Se capturar. Ó, ele está aqui, você pode avaliar, pode fazer o que quiser, beleza. Pode ser que ele fuja. Vamos ver. Esse aqui é um caso que provavelmente vai fugir, porque o círculo dele é muito vermelho, fica vendo. Olha lá, tá bem laranja já para o vermelho, tá vendo? Então, esse é bem mais difícil de ficar. Vamos fazer o teste aqui para ver se ele escapa da bola. Arrastei para o lado, girei, taquei, saí, cliquei em qualquer lugar e saí ele saiu da tela ali. Então, provavelmente ele ficou, mas pode acontecer também de ele ter fugido, tá? Então tem as duas opções. Vamos verificar aqui para vocês. Ele ficou, ele tá ali. Beleza? Vamos para o próximo. É assim mesmo. Então você faz um atrás do outro. Aqui eu tô fazendo devagar e detalhado, mas quando você faz um atrás do outro, é uma loucura. Ajuda muito, principalmente em dia comunitário, eventos como o do vídeo que eu postei ontem, de to toda terça-feira, das 18 às 19, que aumenta o spawn para carambolas. Né? então vamos embora. Ó, veio. Deixa eu ver. Ah, esse aqui tá muito claro. Fiz ele, tá ali na tela ainda. Tá vendo? Agora você clica nele de novo. Vamos ver. Cliquei nele de novo. Foi possível ir para animação de novo. Beleza, então vamos ver o que, que aconteceu. Você tá vendo que ele não tá ali? Ó, ele não tá ali. Você olha no diário. Ele não fugiu. Claro que você não precisa fazer isso, só tô te mostrando o que pode acontecer com ele. Então ele simplesmente escapou. Como qualquer outro Pokémon que pode escapar. Ele não fugiu ainda, ele só escapou. Então você tem chance de capturar ele de novo, tá vendo? Então quando ele tá ali de novo, agora como ele escapou da primeira, eu vou dar uma bolinha melhor, né? Arrastei a frutinha pro lado, cliquei, saí e foi. Saiu da tela. Foi feito já a ação que tinha que ser feito. Ou ele ficou, ou ele fugiu de uma vez. Entendeu? Não influencia em nada esse método de captura. Não fica mais fácil de capturar, não fica mais difícil, não aumenta. Não varia o Dust, nem mais nem menos. Não varia o Candy, não varia nada. Ele simplesmente pula essa animação. Vou até mostrar de novo. De novo, não, que eu não mostrei ainda. Ó, captura normal, né? Ele pula essa animação. Agora, ó, Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, mais ou menos 10 segundos é isso que você ganha por captura é só essa animação que ele pula a única coisa é que você não tem muita certeza do que aconteceu né mas quando você faz esse método é porque você quer dinamismo e quando você quer dinamismo provavelmente você está preocupado em capturar mais pokémon então não importa você não vai fazer isso num pokémon muito bom muito raro que você queira tá por exemplo o shiny eu não faço clicou veio o shiny não vai fazer isso agora vamos lá para quem é destro segura com a mão direita o celular ah, desculpa, pra quem é canhoto segura com a mão direita o celular agora você pode fazer na pokebola, tá vendo? Ó, você arrasta a pokebola, mesma coisa ó. arrastei a pokebola, agora eu vou jogar com a esquerda jogou com a esquerda errou! É, não sou canhoto, né, errei a bola, olha lá o oh, garotinho entrou em campo saiu, ótimo que ele entrou em campo também funciona, tá vendo? então é simplesmente pular a animação não alterem nada fechou? Agora, olha lá, ele tá ali. E assim você vai. Vai um atrás do outro. Ah, Felipe, mas eu quero dar um abacaxi para dobrar o candy desse aqui, por exemplo. Pode dar. Não mudem nada. As, as estratégias são as mesmas que você já utiliza. Só vai cortar a animação. Tá bom? Se você for aqui, ó, segura. Meu Deus. Calma aí. Se você for canhoto, né? Vem aqui de novo, faz na pokebola. Beleza, errou. Faz na bola tirou, clicou e foi. Ele tá ali quando você clica te eu ver é eu o mesmo não esse é o outro então fechou aí o máximo que acontece quando tem muitos e muitos Pokémons ele simplesmente dá uma mensagem de erro tal fiz sair clico de novo nele provavelmente ele não ficou vem aqui vou dar uma frutinha melhor é uma frutinha não uma bola melhor fiz sair cliquei meu Deus quando eu faço muito rápido vou até sair dele existem duas opções vamos ver ele não tá ali e vamos ver se ele escapou. Tá vendo? Ó, o IVE já escapou. Então ele já escapou, mas casualmente ele tá aparecendo aqui de novo. Em 90% dos casos, quando você clica de novo, ele vai dar uma mensagem de erro e vai sumir. O que, que significa o erro? Que ele não conseguiu identificar esse bug que aconteceu, mas ele tira o Pokémon dali. Perfeito, você já vai pro próximo. Agora nesse caso eu fiz tão rápido que pode acontecer, isso é importante para vocês verem. Ó, acabou. Deu o tempo, respalmou e deu outro. Não tem problema. Chainou? Não, podia, né? Quando é acontece de novo, vamos tentar fazer bem rápido aqui. Ó, ele já tá ali, tá vendo? Casualmente deu bag full, padrão. Vamos tentar clicar nele de novo. Meu Deus do céu, clicou no do lado, socorro. Cliquei nele de novo, tá vendo? Só que ele já foi capturado. O que, que vai acontecer agora? Eu fiz tão rápido que o jogo não reconheceu o que aconteceu com ele. Vou dar uma fruta, por exemplo. Olha lá. Não é possível usar o item agora. Por que, que ele não aceitou o abacaxi? Porque esse Pokémon nem existe mais aqui. É só um bug visual. Ele já tá na tua conta. Pode ver. Se eu acertar uma bola nele. Meu Deus. Se eu jogar uma bola nele, ele vai fugir. Isso é só um bug visual. É importante que tenha acontecido isso para você saber o que pode acontecer com vocês. Ele vai fugir, né? Ó, ele vai fugir. Mas ele não fugiu. Ele tá na sua bag. Ele tá lá. É um bug visual, por isso que ele fugiu. Porque você tá tentando capturar um pokémon que já tá na sua bag, tá bom? É só um bug visual. De vez em quando isso pode acontecer. Então, você esquece isso e vai pro próximo. Fez um, ó. Fez dois. É muito rápido. Ó, esse aqui, por experiência, ó lá, ó, o arquinho já não tá legal. Eu já vou tacar uma Ultra Ball e vou pro próximo. Fez três, é muito rápido, muito eficiente. Você captura muito Pokémon de uma maneira muito mais rápida. Fechou, garotinhos? Ó, e aí tá tudo aqui. O que tiver ali tá ali, eles vão sumindo, o que o que der aquele bugzinho, em pouco tempo ele vai desbugar e vai sair e assim você segue. Isso ajuda muito, principalmente para quem tá andando de ônibus também, para quem tá de carona dentro de um carro em movimento, que às vezes tem dois pokémons extremamente importantes que você queira, né? Ah, são dois possíveis shines. Você clica em um mas às vezes você quer pegar ele. Você captura ele no, no método de captura rápido, sai e já clica no outro. Aí dá tempo, você não precisa escolher um, entendeu? É muito importante. Agora tem um caso, só um segundinho. Segura a produção. Tem o um caso agora do Android. O Android tem uma particularidade porque ele tem esse botão de voltar. Tá vendo esse botãozinho aqui? Ó? Essa setinha de voltar. O iPhone não tem, beleza? Então vamos analisar qual é o método aqui que você pode utilizar. Você pode utilizar o mesmo método puxou a frutinha ou a bolinha, jogou, clicou, saiu. Pronto. Ou você pode utilizar o seguinte método. Teve um, uma atualização específica que o pessoal conseguia fazer o seguinte, eles nem puxavam nem a fruta e nem a bola, tá? Eles atacavam a pokébola, batia nele e ele clicava no botão de voltar. Voltar, voltar, já saía do Pokémon na mesma hora. Beleza? Porém, a que corrigiu esse erro e não dá mais para fazer assim. Porém, dá pra fazer com o lance da fruta. Fruta, ataca a Pokébola e ele bate. Espera. Ó, não tirei o dedo, continuo. Ataco, beleza, ele vai rebater todos. Atacou, tira o dedo e aperta no voltar. Voltar. Também serve tá vendo? Tem essa opção no Android. Quem não quer deslocar o dedo até lá em cima para sair, pode vir aqui no voltar. Tanto faz, o Android tem essas duas opções. Arrastou a bola, clicou, voltar, voltar, já vai pro próximo, tá? Eu, como tô acostumado ir lá em cima, eu acho melhor. Ó, eu ataco a bolinha, clico e já saio. Ataco a bolinha, observem que o primeiro clique eu dou com o dedão esquerdo mesmo, tá? Só para finalizar o vídeo agora. Ó. Arrastei com o dedão esquerdo, jogo com o direito e já clico com o esquerdo. Opa! Ele não acertei a bola, faço de novo. Taquei, ó, cliquei com o esquerdo e saí com o direito. É assim que eu faço. Fechou? Molezinha, né, garotinhos? Não tem segredo, beleza? Deixa aqui nos comentários se você já sabia. E se você não sabia se você tá conseguindo fazer. Tô aqui para te ajudar até você conseguir, beleza? Não tem segredo. Agora vamos a algumas perguntas frequentes para finalizar o vídeo, bem rapidinho. Felipe, dá para fazer isso com Pokémon de Quest? Dá. Dá para fazer com qualquer tipo de Pokémon, beleza? Porém, você tem que tomar cuidado com os riscos que cada um pode oferecer. Por exemplo, Aqui você vem em quest. Eu não tenho, infelizmente, nenhuma aqui para mostrar na prática, mas se tivesse, vamos fingir que esses abacaxis aqui são um Pokémon, tá? Você clica nele. Aí vai abrir para um Pokémon para você capturar, né? Fingiu que abriu de quest aqui. Abriu de quest, você faz o método de captura rápida e sai. Saiu, existem duas opções. Ou ele ficou e já tá na sua bag, beleza? E se ele não tiver ficado ainda, o que, que você o que, que deve ter acontecido? Ele escapou. O que deve ter acontecido não. Com certeza ele escapou. Não fugiu, porque Pokémon de Quest não foge, tá bom? Então você vai voltar na quest, vai clicar nele de novo, ele vai ter subido aqui, vai clicar nele de novo e vai repetir o processo. Quantas vezes for necessário, beleza? Agora, se você tá em dúvida, é um Pokémon que tem um CP muito alto e tal, você não quer ficar refazendo o processo, você quer garantir que ele vai ficar, mas também quer pular aquela animação, você pode fazer um meio termo, que é o seguinte: você faz a captura rápida, tira o dedo, clica, mas espera as três giradas. Ó, um, dois. 3 saiu. Pronto, ele já tá ali, você pode ir pro próximo. Entendeu? Se você não quiser avaliar, ó, eu já tô chocando o ovo enquanto o coleguinha estaria ainda naquela tela para daí sair para daí para pro próximo. Também tem essa opção. Fechou? Então você pode fazer o a semi Captura rápida. Se esse vídeo fez algum sentido para você, por favor, deixa o like, que fortalece muito o meu trabalho. Se inscreve no canal, que tá quase com 100 mil garotinhos. Quase, quase, quase vem muita novidade por aí, beleza? É claro, eu vou, vou revelar tudo em um único vídeo especial de 100 mil inscritos, fechou? Se você já é inscrito, ativa o sininho da notificação para não perder mais nenhum vídeo e nenhuma dica como essa daqui. Tamo junto, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Fui!